Acalma o seu coração nele, ele vai começando a trabalhar a teu favor. Aí quando você acorda no outro dia e você fala assim: eu dormi chorando, mas o choro não dormiu. Essa igreja, acalma meu coração. Glória a Deus. Ai, Jesus. Eu dormi chorando, mas o choro não dormiu. Por mais que ela não venha produzir fruto, Deus é maior que ela. Deus é maior. Declare.